Seguinte, galera, eu sou o Nick e, mano, seja muito bem-vindo a este vídeo. E como vocês já sabem, tem desafio novo e já estamos preparados no modo super insano. A gente vai ganhar tudo hoje, porque Bardock já falou, olha só, ele tá ali com poder na mão, mandando energia pra gente, né, Bardock? E bom, agora já vamos diretão aqui pro jogo e... E galera, olha aqui, temos um baú mágico. Se vocês querem que eu abra esse baú mágico gravando, vocês vão deixar a metinha de like de 5 mil likes. E eu abro aqui o baú mágico gravando. Então deixa o seu like, aproveita que você já tá aqui embaixo, clica no botãozinho vermelho e inscreva-se. Então agora a gente vai já estudar aqui esse desafio novo, que eu ainda não vi. Eu cliquei aqui só nele, eu vi essa paradinha aqui. E a gente vai clicar agora pra entender esse desafio, beleza? Então bora lá. Crise o próprio deck e jogue com dobro de velocidade de elixir no desafio de elixir duplo. Avance no desafio e colete recompensas únicas. Beleza, então parece que é desafio de elixir duplo. Então a gente vai fazer o seguinte: eu vou aproveitar que o nosso deck aqui, ele está funcionando muito legalzão. Eu vou botar no lugar do coletor de elixir um mega cavaleiro, porque olha só, tem um macete aqui, galera. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Ó, coloquei o mega cavaleiro e olha só, mega cavaleiro aqui, mega cavaleiro aqui, mega cavaleiro aqui, mega cavaleiro aqui, dois mega cavaleiro, quer dizer o quê? Vitória! A gente vai ganhar tudo agora. Bora lá então agora clicar em batalhar na nossa primeira entrada grátis. Me desejem sorte, galera. Aqui a gente tá no modo super mega insano. Salve aí pro Clash Walk, mano, ele sempre fala aí que tá me assistindo. Tamo junto. Caralho! Que bagulho louco, maluco! Oh, guys! Olha a torre, velho! Que é isso? Sabia não? Modo super insano, vai. Troncada. O elixir tá duplo mesmo, então o bagulho tá louco, mano. Vou colocar aqui, ó. Ops, ups, ups. Gole de gelo. Vem, vem gangue ajudando. A gangue vai eliminando tudo ali. Com o meu corredor. Corredor agora. E aproveita que o corredor, ele é bom pra fazer um combo legal. E eu ainda tenho aqui... Ai, caraca, tem... é muito rápido isso aqui, velho. Sabia não? Então eu vou colocar aqui agora o gole de gelo. Zap aqui. Troncada. Lá atrás, porque ele... eu vi que ele jogou coisa lá atrás. Ah, mano, ah, mano. Beleza, beleza. Olha o mega cavaleiro, vai encostar na torre, porque sim... porque a gente é mega insano, super louco, crazy. E agora, por que não um zap aqui? Pô, pra acabar com a alegria dele. Corredor de novo com o espírito de fogo. Cara, o macete desse desafio é não se desesperar. Caraca, velho! Vocês viram? Que doideira, mano! O Schomberheinden. Olha só. Olha só. Vai trocada. Vai trocada. Beleza. Ajuda aqui ele, cara. Ajuda ele aqui. Beleza, ajudamos. E, galera, vamos agora forçar do outro lado. Ah, não dá pra forçar. Beleza, vamos colocar a nossa gangue novamente. É, ele colocou ali. Agora a gente vai colocar o espírito de gelo. Vamos forçar dos dois lados. E colocar o zap aqui pra poder segurar. Aí ele tá tentando de tudo ali. Com certeza ele tem foguetão. Eu também. É mesmo, é? Tá muito insano pra cima da gente, cara. Ó, o espírito de gelo aqui. Só pra poder matar os morceguinhos. Enquanto isso, vou ter que montar agora a gangue, beleza? Pra acabar com o mago e ele não irritar muito a nossa torre. Agora, mega cavaleiro. Zap, zap. Vai. Acaba com o go... Isso, velho. Não deixa atacar a nossa torre. Agora vamos forçar com o corredor e o gigante de gelo pra poder fazer o nosso mega Cipseper combo. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Olha só. 2 mais 2 é igual vitória, eu falei. Vitória, o mega cavaleiro detonando. Opa, vamos guardar pra cá. Cadê o foguetão? Cadê o foguetão, filhão? Ele não tem foguetão. Mega óculos super insano. Yeah! Funcionando, viu? Que o mega óculos super insano tá funcionando legal. Então a gente jogou aqui super radical, hardcore. E mano, a gente vai clicar em batalhar novamente. E vocês entenderam qual é a parada. 2 mais 2 é igual a 2, beleza? É mentira! Vamos lá clicar. A gente tá ganhando. Enquanto isso, a vitória é nossa. Vamos colocar já o nosso gole de gelo aqui. Cara, essa torre tá muito insana, velho. Olha isso, um elixir. Esse cara parece saber jogar um pouquinho mais, né? Então a gente vai colocar aqui, ó. Ó, 2 mais 2.
Ó o corredor lá do outro lado. Ah, ele tá com o espelho, né? Danadinho. Ai, caraca, zap, zap, zap. Zap, zap, pô. Eu queria mandar um telefonema ali, cara. Não deu. Olha só, troncada diferente. Espírito de gelo, vai, espírito de gelo. Isso, garoto. Protege aqui o nosso dragão infernal. Acertou. Agora o combão, combão. Miserável. Combão, porque dá certo. Isso, ataca o corredor. Vai, ataca logo esse bebê dragão, cara. Isso, caçamba. Espírito de gelo, espírito de gelo. Ah, eu podia ter um zap agora pra poder parar o time ali do bebê dragão. Mas não precisa, não. Ah, agora fascou, hein? Fascou aqui. A gente vai colocar a gangue aqui atrás pra colocar... Ah, velho. Ah, velho. Beleza, beleza. Mega cavaleiro insano. Beleza, parou tudo. Ele não fez isso. Zap. Corredor. Vai, troncada. Pira de gelo. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Zap, zap, zap. Mandar um zap, zap pra ele. Mostrar que a gente é insano. Agora, será? Será? Troncada. Ai, que mano, delícia, fudeu. Cara. Fudêncio. Ele já levou uma torre, então a gente tem que forçar aqui, velho. Vamos forçar. Zap, zap. Beleza, zap, zap mandado ali. Agora a gente consegue levar a torre. Ele tá com... Parece aí que ele tá com feitiço de clone. Então, vamos ficar travando aqui a tropa dele com os dragões infernais. Ai, ai. Olha só, troncada aqui só pra parar tudo. E agora, por que não, o nosso... beleza. Olha só, vamos ir pro cima dele. Ah, mano, esse feitiço de espelho aí dele tá me incomodando, hein? Não vai dar pra encostar na torre, porque esse desafio é muito rápido. Então tá de boa, a gente vai colocar aqui o dragão infernal aqui atrás. Vamos montar a nossa defesa. Olha só, aqui. Ah, que ele tá querendo aqui, mano? Que ele tá querendo? Tá querendo se lascar, né? Eu também. Olha só, montar a defesa. Espírito de gelo. Agora, Chabral. Chabral, pega na cabeça do... vai! E já ganhamos mais outra partida aqui. Muito fácil, cara. Que é isso? Que tá acontecendo com esse desafio? Eu acho que o óculos é super insano, hein? Então, compre um óculos parecido e use. Você vai ficar... Bom, 2 vitórias, 0 derrotas. Então, a gente vai batalhar novamente, porque sim. E agora, a gente vai estudar o deck do Leandro Acácio. Que é Pernambuco, Brasil? Vamos lá, vamos lá. Eu coloquei aqui deck de 3 mosqueteiras, mano. Compadre, vai ficar sinistro pro nosso lado. Eu vou colocar já a gangue aqui, tá? E vou forçar o push aqui do outro lado com espírito gelo e corredor. Beleza, deu certo ali. Então aqui, ó, pra parar esses bárbaros de elite, a gente coloca aqui um... Ah, eu coloquei o zap errado. Pedi pra perder. Já era, me fudi. Me fudi aqui, ó, porque eu coloquei o zap errado e o espírito de gelo... Ai, caralho, perdi a torre. Puta que pariu, Nick. Beleza, eu fiz uma merda ali colocando o zap errado. Mas a gente vai colocar aqui agora de uma maneira certa. Vem, coloca alguma coisa. Vamos levar aquela torre. Colocar já o dragão infernal aqui. Essa parada aqui, essa parada aqui. E olha só, bum, na cabeça, tomou no coquete, zapzão, vem que tem neguinho, vem que tem neguinho, bum, na cabeça, vamos levar aquela torre logo, beleza, vamos levar a torre, vai, um, vai, mais outro, dois, levamos a torre, agora ficou bem mais tranquilo da gente estar segurando aí o push dele, vou colocar o dragão infernal aqui, que eu sei que ele vai colocar gigante ali do outro lado, Chabral, Chabral aqui, pega na cabeça, beleza, ataca o meu mega cavaleiro. Agora, olha só o push, corredor, troncada. Troncada. Tentei fazer um predict ali, não deu muito certo, mas a gente tá na vantagem de dano de torre. Isso aqui é maravilhoso. Eu vou colocar agora o dragão infernal, espírito de gelo, mega cavaleiro. Beleza, caraca, o mega cavaleiro tá dando muito dano, gente. Vou puxar aqui esse dano do mago. Pô, ataca ali, cara. Não era pra atacar meu mega cavaleiro. Então, agora a gente termina o nosso push com goblins e corredor. Tá de boa. Agora 3 coroas. Vamos dar 3 coroas nesse Zé Ruela. Ai, ai. Zé Ruelinha. 3 coroas agora pra ficar lindo. Zap aqui, ó. Pique. Pique pay. Pique.
Zapei. Corredor, Espírito de Fogo. Por que você não dá três coroas logo na gente, cara? Poxa, era pra você dar três coroas logo. É, beleza. Muito bem, tamo junto. E agora a gente vai continuar batalhando. Por quê? Porque eu tô meio louco. E eu tô querendo ganhar esse desafio aqui pra gente fazer a dancinha da vitória. Dancinha da vitória, beleza? Então fica ligado aí que agora a gente vai continuar batalhando e já voltamos. Mano, não vou falar nada pra vocês não, mas só fui finalizar aqui e olha a titica que aconteceu, cara. Eu perdi duas. Mano, a gente vai copiar esse deck. Caralho, velho, eu não acredito que eu vou perder. Olha essa partida, cara. Deus te ama. Eu também. Ô, Velosoco. Errou! Não puxou o corredor, cara. Caralho, puta que pariu, velho. Mano, a gente vai ter que partir pra três coroas, mano. Vai, puxa. Isso, beleza. Ah, cara, o viado do negócio ali morreu. Olha só, vamos botar o bebê dragão aqui. Só que ele ataca um servo só. Eu não acredito que a gente vai perder nesse desafio. Já avisei que vai dar merda isso. Era o cacete. Golei de novo, golei de novo. A única chance agora é a gente dar três coroas nessa bosta. Vai, tomada. Beleza, o golei estourando a torre. Leva a torre já. Não leva a torre. Ah, mano. Tá de sacanagem com nós, velho. Fita, vai, fitão. Já era, cara. Já era, velho. Porra, bodybuilder. Perdemos esse desafio facinho, cara. Caraca, mano. Óculos, esse óculos não é insano, não. Porra, mano. Deus te ama. Ai, caraca. Eu vou tentar não ficar irritado. Que ódio, gente. Tá, eu não vou dar rage, não. Beleza? Não vou dar rage. Galera, eu achei que eu ia ganhar esse desafio agora. Só que eu acabei perdendo. Olha só, a gente vai abrir aqui esse baú. E será que ele vai... Ó, não veio nada de bom. 10 de gemas pelo menos. Então não tá cobrando tão caro pra gente participar. Que se fosse 50, aí eu ia soltar o monstro, velho. Bodybuilder ia sair. Mano, então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. A gente não conseguiu ganhar esse desafio porque eu sou ruim pra peste, cara. A minha desculpa de sempre é que eu tô jogando pelo emulador e ainda não tô acostumado. Porque você imagina, você tá jogando 5 anos pelo celular, aí depois vem e o emulador, que é uma coisa totalmente diferente, te lasca, mano. É isso aí, tá, galera? Tamo junto. Fortalece com like aqui embaixo se você quer que eu abra o baú mágico gravando. Então é isso aí, tamo junto, aquele forte abraço e... Fui! Ah, galera, eu tava esquecendo. Aqui tem o último vídeo do canal. Aqui é pra você se inscrever. E aqui tá uma melhor opção aí pra você poder tá assistindo, né? Recomendação do YouTube.